Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo mais vídeo, guys. Estou hoje mais um dia aqui no CSGO.net, estou level 41, pessoal. E seguinte, comecei as entregas hoje aí, cara. A gente enviou as skins liberadas. E no caso, o seguinte, também comecei a entrega de Pix aí, entreguei gift card também aí. Betinho, várias pessoas já receberam Pix aí, vou postar todos os comprovantes no Discord lá. Lembrando, vai mudar o sistema de brindes agora, de dezembro pra janeiro. Fica de olho lá, cara. Vai ficar bem mais rápido. Vai ser entregas diárias, todo dia. Principalmente por Pix, beleza? Pra facilitar e acelerar. Quem deposita aí acima de 5 dólares vai ser beneficiado. A gente vai aumentar um pouco o valor dos brindes aí. E fica de olho então, cara, que as entregas vão ser todo dia. Você deposita e recebe praticamente ali, no máximo 2 horas depois de fazer o formulário, então vai ser muito mais rápido, beleza? Lembrando, código POMBA ativo, brindezão ativo aí pra vocês, utiliza aí, pode depositar, fazer o formulário quanto vocês quiser. Bora lá, pessoal, temos 800 dólares, tamo em evento aqui ainda, cara, eventinho top, tamo level 41. E vamos aqui, cara, abrir hoje muitas caixinhas aqui, vou começar pela Buster, 10 modo rápido aqui. Nada bom, vamos mais 10, né? 10 lento agora. Aproveitar a musiquinha aí. O que que vem pra gente? Cara, não, ruim. Duas aberturas bem ruim. Vamos aqui pra caixinha de Snowflakes. São flocos de neves. Olha essa Doppler, velho. Chamou atenção na que eu vi já. Medusa, Fade. Cara, essa caixinha aqui tem muita coisa cara, velho. Meu Deus, a luva ficou do lado da luva. Ficou embaixo da Fade. Não, velho. 33. Nossa, 170. Nossa, deu muito ruim, cara. Que prejuízo foi esse? Eita, começamos com o pé esquerdo hoje, hein? Começamos com o pé esquerdo hoje. Começamos com um prejuízaço. Perdemos 200 dólares em duas aberturas nessa caixa aqui. Mais 200 dólares. Cara, vamos pra caixa de Felipeira. A caixa de Felipeira sempre salva, velho. 229. Dá pra abrir uma delas só e vamos vender e abrir mais uma de 10. Ó, a luvinha, meu Deus. Caixa do Felipeira sempre dropa umas coisas boas. Fala pra você, cara. Olha lá, 109 profit. Profit. Aug de 93, mid light. Cara, a chance dela dar profit de novo é muito impossível, porque já deu um profit. Então eu não vou arriscar de novo. Deu um profit. Caixa dá 2 profit grandes duas vezes seguida é bem difícil. Porém, vamos aqui abrir outra de 10. Outra de 10 aqui. A caixa do Felipeira é boa. Minha caixa baixou um pouco de preço. Cara, vamos abrir a do Saulo agora, um pouco mais cara. Falta um pouquinho, vai, 10 Saulo. Já foi a época que Saulo dava item bom pra mim, no caso. Não que a caixa seja ruim, mas eu sou azarado nela. Mas quem sabe, né? Vamos abrir aqui pra ver. Quem sabe eu dou sorte agora. Já foi a época que eu profitava muito nessa caixa na do cachorro. Vamos ver. F. É horrível. Uma apagou, velho. 88. F. Cara. Cara, vou vender tudo. Hoje eu vou no tudo nada, pessoal. Hoje eu vou na win. Vamos pra win alp, cara. É a que salva a gente, velho. Essa caixinha aqui. Ela tem salvado a gente bastante vezes. É uma caixinha muito boa. Quando tem bastante saldo, eu recomendo muito abrir ela se quiser arriscar. Se quiser arriscar, né? Muito inscrito dropando muita coisa nessa caixa aqui, velho. Não, mas é rápido. Cara, se vir uma já. A gente começou 400 abrindo ela. Se vir uma já vai. Já paga 500. Então já. Não, 450. Ela caiu de preço. Então já compensa. Se vir uma já compensa o que a gente gastou abrindo ela. Porém, tem que vir uma, né? Nada. Bora lá. Vem umazinha. Umazinha, cara. Umazinha. E depois vem mais duas. Veio uma, olha lá, humilde. Cara, agora eu vou abrir até o final. Só que hoje eu não vou ficar com elas. Normalmente eu tô terminando o vídeo com elas. Não vou terminar com elas. Se vier duas ou três, eu vou fazer contrato. Se vier três, eu faço contrato. Se vier duas, eu vendo. E vou arriscar alguma outra caixa. Se vier três, eu meto no contrato. Bora. Cara, mais duasinha. Humilde, velho. Mais duasinha. Ou mais três, já pensou? Não. Vai ser difícil vir mais uma. Tem pouco saldo já. Tamo no final. Vamos ver. Light Strike, tá. 66.
40. Nada. Nível 58. Ih. Não veio. É, cara. Veio uma, velho. Uma foi profit, né? Cara. Só que a gente tá no prejuízo do inicial, cara. Vamos fazer o seguinte. Vamos vender. Vamos ver quanto tá Bitcoin. Meu Deus, tiraram a Bitcoin de novo? Bitcoin foi embora de novo? Tá aqui. 40 dólares Bitcoin, mano. Foi. Vai, 10 Bitcoin, 40 dólares. Loucura. Essa caixa aqui, ou ela dá muito bom, ou ela dá muito ruim. Ou ela te dá muito saldo, ou ela te ripa. Uma luva, mais uma luva ruim, uma hiperbeast. Cara, não. Prejuízo. Não foi bom, cara. 199, ripou. Cara, quase 5 modo rápido. Aí de novo a luva, mas não é profit, cara. Ripamos hoje, cara. Acho que hoje foi o... Hoje não foi o dia, pessoal. F, velho. Tivemos zica hoje, cara. Alpezinho. Vem. Humilde. Não veio. Não foi humilde. Humilde, duas. Duas, uma. É bem difícil vir com duas essa caixa. Normalmente vem com 10 ou 5. 22 bônus points. Cara, começamos com o pé esquerdo hoje. Tamo aí em semana de maratona. Vou terminar a maratona aí. Melhoro minha garganta. Então, cara, começamos com o hip hoje, mas hoje tem mais vídeo. Hoje a gente vai tirar aquele profit maroto aqui, cara. Começamos mal hoje. Lembrando, eu gosto de testar as caixas, então eu abro de jeito meio louco. Não abram caixa assim, abram com tática. Abre devagar, não fica abrindo 10x da mesma caixa várias vezes que eu faço, cara. Porque a chance de dar prejuízo é grande. Eu faço pra gente testar, pra gente ver como que tá. Na loucura mesmo, mas abra com tática, abra com calma. Não faça desse jeito não, cara. Abrindo com tática, você começando 40% de bônus, mais o brinde garantido, cara. É muito difícil sair no prejuízo, cara. Quanto mais você deposita, mais maior a chance de você sair no profit. E maior o profit. É isso então, guys. Valeu. Falou. Bora lá, pessoal. Tamo aí em breve promoção de Natal, provavelmente, hein?